Batalha Sobrenatural. Pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Pessoal, estou aqui no local. Cara, cê é louco? Vocês devem ter visto o vídeo durante o dia aí, pancadérrimo. Cara, foi aquela porta do armário, abrindo as três portas ali, ó. Foi uma sensação muito forte que eu tive. O lugar já tava me dando barulho no teto. Cara, foi impressionante ali, tá? Aqui nesse local, certo? Onde tem as cadeiras, certo? Já tive muitas filmagens aqui, todas elas foram pancadas, certo? Tô aqui na madrugada, ok? Você tá entrando aí no local, sentindo, porque, cara, vou falar pra vocês, embrulhou meu estômago durante o dia, tá? Pra quem assistiu o vídeo durante o dia aí, que é o vídeo anterior, deve ter visto aí. Cara, cê é louco, o sentimento foi forte e eu vou tá caindo pra dentro aí, o mato tá alto aqui, pessoal, certo? Mas, é isso. Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Ai, nossa, o mato é tão alto aqui que eu me perco aqui em tudo, pessoal. Tentar manter a câmera pra cima, mas eu preciso olhar pro chão aqui, pessoal, tá? Vou ganhando aqui a parte do chão e vocês vão seguindo aí, porque eu tô olhando assim, ó, meu negócio é aqui. Eu tô tentando manter a câmera aqui pro alto pra vocês, tá? É mato debaixo do braço, pinicano. A câmera acho que tava com um pouco de zoom, mas tudo bem. Agora descer aqui. Foi. Já era, mais uma vez mostrar aqui que tem um degrau aqui, certo? Que dá na altura da coxa. Não é tão alto.
Cara, os negócios vão me segurando aqui. Parece que não quer deixar chegar. Entrar na casa. Vou aproximar logo aqui, não tem como. É isso. Ai, minha nossa. Você é louco. O mato fica... Cara, repara isso, pessoal. Eu não sei se a câmera tá te dando essa visão ampla pra vocês, mas repare que o mato, eles ficam tombados assim, ó. Eu vou tentar aqui mostrar um pouco mais perto pra vocês. Olha isso, ó. Repare, ó, olha o mato tombado, ó. Olha isso, ó. Tudo ao redor da casa, ele faz isso, ó. Ele tomba assim, ó. Como se estivesse se afastando aqui do local. Cara, você tá louco. O local aqui requer de uma energia muito forte, certo? Onde eu já fiz algumas filmagens. Cara, dá uma olhada nessas telhas aqui, ó. Olha isso. Pra cair, eu não sei como que não caiu essa telha ainda. Impressionante, hein? Você tá louco? Cara, me explica como que essa telha não caiu, cara. Olha isso, pessoal. Tem nada segurando isso. São duas logo. Impressionante, você tá louco. Olha aqui, uma já foi ao chão, ó. Ali, ó. Agora olha isso. Cara, passar de baixo, balançou, já era. Bom, pessoal, tive um sentimento muito forte aí durante o dia, certo? Aí sem mais, vou estar caindo pra dentro. Ai, ai, ai. Vai entender, olha isso. E o mato não tá segurando aqui embaixo não, ó. Tá? Tem nada segurando, vou tentar mostrar pra vocês aqui. Olha isso, cara, me dá uma explicação pra isso. Você tá louco? Olha isso, pessoal. Não tem nada segurando essa telha, ó. Deixa eu sair de baixo aqui, porque isso aqui não é normal. Eu peço licença aqui do local. Cara, os matos vão me segurando, cara. Opa, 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 opa. Cara, da onde que veio esse passarinho, cara? Você é louco? Peço licença aqui novamente do local, certo? Olha isso, ó, pra vocês verem, tá na mesma posição, olha aqui, ó. Vou mostrar pra vocês. Cara, foi impressionante o que aconteceu aqui.
que visão. Olha isso. Vou ser sincero pra vocês, pessoal. Eu aqui dentro do local, certo? Sabendo da energia que existe aqui, tá? Uma coisa é a seguinte, pessoal. Existem alguns tipos de sentimentos e também lembranças na memória, certo? O que acontece? Uma coisa, tá? Eu estar aqui pela primeira vez, tentando descobrir sobre algo, por procedimento. Olha o tamanho da aranha que tem ali, cara. Ela dá quase um palmo. Vou mostrar pra vocês aqui, ó. Olha isso, ó. Uma coisa, pessoal, deixa eu quebrar o fio aqui da lanterna. Uma coisa, eu vir aqui pela primeira vez, certo? Outra, eu estar aqui nesse lugar, ok? Saber o que eu já passei aqui. E nesse exato momento que eu entrar em comunicação com o que há aqui, apesar que o meu sentimento já está forte, devido ao que aconteceu durante o dia, uma porta desse tipo aqui, ó, fechar na nossa frente. Sentimento aqui, pessoal. Opa, cara, que sentimento aqui, pessoal. Eu fico imaginando quem viveu aqui, pessoal, esse degrau aqui, ó. Numa noite um pouco mais fresquinha, esse lugar tudo limpo, pessoal. Quem viveu aqui sentado aqui. Mas o sentimento das coisas e de quem faleceu e ainda atormenta aqui o local, certo? O porquê da permanência, eu não sei. Opa, cara, olha isso, mano. Dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, olha isso, mano. Ai, minha nossa, cara, você é louco. Ai, cara, eu sei que vós estáis me ouvindo aqui. Eu sei que vós estáis aqui. Se comunique comigo. Entre em comunicação mentalmente o porquê da vossa presença aqui nesse local. Olha isso, olha isso, olha isso que mexeu. Isso mexeu, cara. Pessoal.
pessoal. Cara, que estranho isso aqui, ó. Olha isso, olha isso. Até parece um rosto ou algo do tipo. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, que é isso, mano? Opa, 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 opa. Vou fazer o seguinte, pessoal. Tô desligando aqui a lanterna de peito. Pegando aqui o aparelho. Se comunique comigo. Se comunique comigo através desse aparelho. Cara, olha isso, pessoal. Dá uma olhada nisso. Olha isso, ó. Olha isso pra vocês verem. Cara, impressionante. O aparelho tem sim uma comunicação. Fora as atividades paranormais que estão acontecendo aqui. Cara, é muito brutal o que tá acontecendo aqui, pessoal. Cara, e olha isso, mano. Dá uma olhada, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso. O aparelho aqui estralando no vermelho. Olha isso, cara. A minha presença te incomoda aqui? Cara, olha isso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso. Cara, você é louco. Opa, opa. Cara, e olha isso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso aqui. Olha isso, olha isso, olha isso, pessoal. Cara, você é louco. Cara, olha isso, pessoal. É de arrepiar isso aqui, ó. Eu sei que voz tá isso aqui. Entre em comunicação comigo, eu peço. Se existe, ó. Isso, pessoal. Cara, ele tá conectado aqui, ó. Olha isso. Olha isso, eu vou mostrar pra vocês. Olha isso. Olha isso, a lanterna desligou pela energia do local e tá conectado aqui, ó. Olha aqui, ó. Tá conectado aqui, ó. Vocês estão vendo? Tá conectado aqui. Olha isso pra vocês verem. Tá, ó. Conectado, a bateria tá aqui no meu bolso. A lanterna veio a desligar, olha aqui, ó. Olha aqui, ó. Deixa eu focar aqui pra vocês verem. Cara, precisa focar aqui, olha isso, ó. Sugou totalmente a energia da minha lanterna. Cara, você é louco? Se existe algo aqui nesse local, que se comunique comigo nesse momento. O porquê da vossa presença aqui? Se existe algo aqui nesse local, que sente agora aqui nessa cadeira. Opa, opa. Eu sei que vós estáis aqui. E eu peço que vós, o que há aqui nesse local? Sente aqui na minha presença. Sente aqui nesse local. Nesse momento. Pessoal, dá uma olhada. Opa, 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 opa. Cara, eu vi algo ali, pessoal. Cara, eu vi algo ali, cara. Ao mesmo tempo que isso aconteceu, você é louco? E olha isso, pessoal. Dá uma olhada nisso, cara. Dá uma olhada. Opa, opa, opa. Cara, olha isso. Obstruindo aqui a passagem. Olha isso. Olha isso. Vocês têm noção disso, cara? Olha isso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso. Cara, é muito pesado. Olha isso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso aqui, ó. Cara, você é louco.
Eu vou estar finalizando o vídeo aqui, pessoal. Ok? É isso aí, até a próxima. Com mais um Memória Sobrenatural.